E é só, galera das redes sociais, gostaria de fazer um convite muito especial para vocês assistirem dia 24 de junho, agora, a estreia do curta-metragem A Gaivota, inspirado em um grande clássico do teatro, do dramaturgo Anton Chekhov. E esse filme é um convite à reflexão sobre o significado da existência, o significado do amor, do afeto. Espero que vocês gostem. E esse projeto só foi possível graças ao apoio da Lei Aldir Blanc e através da Secretaria de Cultura e Turismo de Minas Gerais. Para saber mais sobre o projeto, é só seguir a nossa página no Instagram, hgaivota.curta. Muito obrigada, até lá!